Salve rapaziada, sou o Vika da Taverna Suvica. Antes de ver esse vídeo, deixa a machadada no like, pois a machadada no like é muito importante para o crescimento da taverna. Ative as notificações, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo com os amigos, valeu? É rapaz, tô aqui continuando a quarta parte, né? Ou seja, o quarto episódio, em homenagem aos 50 anos da franquia de Kamen Rider. E hoje trazemos o Kamen Rider. Pois é, cara, Kamen Rider Amazon foi a quarta temporada, começando em outubro de 74 e terminando em março de 75, apenas com 24 episódios. Kamen Rider mais sanguinário que teve, mas ele não terminou em função da parte de sangue, que era incrível dentro desse negócio, incrível. Incrível, ele parou simplesmente porque tinha uma programação diferente e tal, e eles cortaram ao fim do episódio 24. Mas depois aí a gente teve uma repaginada, eita, deu um tapa no óculos, que foi com os Kamen Riders Amazons mais atuais, né? Rapaz, mano, muito foda. A história é muito boa também. Nossa, um avião cai no meio da floresta amazônica, tá? Deixando um jovem, Daisuke Yamamoto, abandonado sem os pais. Logo foi adotado por uma tribo inca, que tem esse nome aí no Amazonas. Ele se torna uma criança selvagem, sim, tanto que você vai ver várias vezes ele se movimentando feito um animal, feito um bicho mesmo, tá? Vivendo na terra, cara. No entanto, sua vila é massacrada pelo demônio de 10 faces Gorgos. Rapaz, mano, o Gorgos é feio, mano. É feio pra caramba. Que procura pelo poderoso Gigi Ahmed, tá? Que tá em posse aí dos Incas. Aí o nosso querido último Inca vivo, Elder Bago, dá a Daisuke o poder do Gigi Ahmed, tá? Para mantê-lo seguro. E também com as magias deles lá, tal, tudo isso aí, acaba transformando o nosso Daisuke, né? No poderoso Kamen Rider Amazon, tá? Agora, no Japão, Daisuke luta contra a organização maligna Gedon. Porra, mano. Muito foda, mano. Muito foda. Fora isso, tem muita coisa que vai rolar dentro dessa história, mano. Como eu disse, ele vai ter que lutar contra a Gedon. Será que ele vai conseguir vencer a Gedon? A gente já tá ligado que consegue, porque é a série de 1974, né, rapaz? Então já deve ter, já foi tido aí o desfecho. Já temos aqui também a continuidade com um monte de personagem que já esteve aqui. Principalmente o Tachibana, né? Fora o próprio Daisuke, é a primeira vez, como eu disse, né? Mas é muito bom mesmo. Vale a pena assistir, cara. Vale muito bem a pena assistir. Se você gosta de sangue, cara, não ligue, vai indo que você vai curtir mais ainda. Agora você, que é o Nutelinha, que não aguenta ver sangue, cara, se bem que, tipo assim, aquele sangue não é o mesmo sangue que a gente tá acostumado a ver hoje, até porque na época eles tinham outra técnica, a gente tem muitas técnicas avançadas para todo tipo de efeito especial, tanto que o sangue deles parecia tinta, né? Tinta vermelha, literalmente era uma tinta vermelha para dar uma realidade a mais, tá? Muita coisa mesmo. É isso aí, rapaz. Espero que vocês tenham gostado. Amanhã nós retornaremos aqui, tá? Com o próximo Kamen Rider, que é Stronga! Kamen Rider Stronga, rapaz! Não é Léo Stronga, não entendi errado. É
é o Kamen Rider Stronger, beleza? Mano, estamos aí no quinto episódio de Kamen Rider 5 anos tranquilo. Estou muito feliz em fazer essa série aqui, desses resumos, até chegar no momento crucial que a gente vai fazer uma live falando de todos esses riders, todos os riders, e comentando sobre, beleza? Se Deus quiser, vai ter alguns convidados aqui. Espero que também convidados muito especiais, aliás, todos os convidados são especiais, mas relacionados à franquia, ok? Vamos dar um jeito, beleza? Selo, like, aprovem a beber na taverna, que tio Sovita, porque aquela loucura acontece. Vamos lá, Amazon,